Inverter. Tá liberado aí, produção? Boa tarde, pessoal. Eu sou conhecido como Cartola e vou falar para vocês um pouco aqui sobre como mexer em imagens digitais, particularmente aqui em uma fotografia digital, que eu vou escolher junto com vocês aqui, usando o GIMP, que é um editor de imagens avançado. Ih, rapaz, deu um zica aqui. Não? Ah, que ele expandiu para o outro lado. Tá. Meu objetivo aqui é o seguinte, é usar um caso prático, tá, de manipulação de uma foto para tentar passar alguns conceitos fundamentais da ferramenta. Apesar disso, o objetivo não é que vocês aprendam hoje aqui. Tá? Que vocês vejam que é possível, que aqui em uma hora, numa palestra, vocês não vão praticar isso, vocês não vão conseguir aprender de fato. Né? Seria o objetivo de um curso, né? Não de uma palestra. E conversei já com a produção aqui, eles liberaram, acho que eu estou bem na fita com eles aí, para vocês fazerem perguntas ao longo da palestra. Tá? Então, se manifestem aí quem quiser perguntar, porque ontem eu liberei perguntas no final, aí só teve uma pergunta, aí eu perdi 10 minutos de palestra. Tá? Então, no meio assim é melhor, a palestra é mais um bate-papo, um compartilhamento da minha experiência com a ferramenta, tá? E então vamos lá, o GIMP é esse aí. Deixa eu tentar abrir... Ah, tá bom. Eu gosto muito de compartilhar as coisas que eu vou aprendendo ao longo do tempo, tá? E eu faço isso em geral lá no meu site, é um dos lugares onde eu faço isso, tá? E vocês podem acessar um passo a passo que eu tenho de vários efeitos que eu vou usar aqui hoje, no meu site, que é cartola.org. Tá? Cartola.org. Na entrada lá tem um linkzinho para fotografia e vídeos. Aí vocês vão entrar numa lista de uma série de subpáginas ali. Uma delas é a edição de imagens com GIMP, que é o que eu vou mostrar aqui para vocês hoje. Ela vai abrir essa página aqui, ó. Só que agora eu estou offline aqui, tá? Porque a internet aqui não está com uma qualidade muito boa para eu ir navegando, então eu só venho no disco local. Esse aqui é o tutorial, o que eu fui compartilhando ali, né? Alguns exemplos de uso, aí eu fiz uma introduçãozinha também, vou falar um pouco disso aqui com vocês. Mas eu quero tentar passar rápido por essa introdução, vou falar só o que eu acho mais relevante, que eu quero conquistar vocês com o que é possível fazer na ferramenta de maneira relativamente avançada, que é o que vai, eu acho que, instigar, né, a experiência de vocês. Então, cadê o GIMP? Está aqui. Quando a gente abre o GIMP, por razões históricas aí, ele abre de uma maneira um pouco diferente do que você está acostumado na maioria das ferramentas. Ferramentas que operam em modo de janela. Ele abre três janelas distintas. Mas com o tempo eles viram que... Quer dizer, eu não sei, estou chutando o que aconteceu com o tempo. Sei que com o tempo eles implementaram um modo de janela única. Então, na primeira vez que você abrir o GIMP, ele vai abrir assim. Se você não quiser experimentar isso, você vai aqui, janelas, modo de janela única. Puf. Tá? Aí você pode regular aqui o tamanho dessas coisas laterais. E essa é a carona dele aí. Aqui, as ferramentas que você vai usar. Nem tudo que você pode fazer está aqui, tá? Mas aqui é um atalho para algumas principais. Aqui embaixo, as opções da ferramenta que está selecionada ali. Se eu trocar aqui, ele muda. Se você quiser investigar a ferramenta, é interessante que você passe o mouse aqui, veja a descrição da ferramenta, clique nela e veja as opções que tem lá embaixo e experimente. Se você for um bom autodidata, esse é o caminho. E aqui ele, em geral, diz também o atalho daquela ferramenta.
Ali, ó, ferramenta de seleção elíptica. Seleciona um círculo ou uma elipse. Ué, não está aparecendo ali. Em geral, aqui no final aparece, deve ser por causa do esquema de cores ali. No final aparece a letra que é o atalho de teclado para aquela ferramenta, em bold ali, né, em negrito, no finalzão lá. Então, para a seleção elíptica é o E. Para a seleção retangular é o R. Está mudando ali porque eu estou apertando no teclado aqui. E, na minha opinião, o uso do teclado, de atalhos de teclado, te dá mais produtividade, mais agilidade, né? É mais rápido você sair clicando aqui, mas isso é da preferência de cada um. Outra coisa muito interessante que tem no GIMP, e eu nunca vi isso em ferramenta nenhuma, e eu adoro isso, é uma coisa que é chamada de atalhos dinâmicos de teclado. Isso é para a galera aí que gosta de teclado. Daqui a pouco a gente vai para a imagem, tá, galera? Mas isso aqui é uma jogada muito legal. Isso por um tempo foi padrão. Vai aqui na interface e aqui, ó, utilizar atalhos de teclado dinâmico. Só que eu acho que deve ter dado zica, né? Deve ter dado chabu, e aí eles botaram isso como uma opção que você tem que explicitamente ativar ali. Por que que pode dar chabu? Pelo mesmo motivo que ela é boa e simples. Se eu vier aqui e posicionar o mouse aqui em cima e botar aqui, ó, Ctrl-C, Ctrl-C virou o atalho de teclado para aquela função. Simples assim. Próxima vez que eu quiser usar o histórico de desfazer, eu clico Ctrl-C. Por que que isso é uma armadilha? Porque Ctrl-C já era o atalho de outra função. Era do copiar aqui. Então, se eu não sei o que eu estou fazendo, já não conheço os atalhos de teclado, eu posso perder um atalho de teclado que vai me ser útil de outra função. Por isso que eu suponho que eles devam ter tirado isso como comportamento padrão. Bom, agora vamos fazer o seguinte. Eu costumava fazer a foto aqui durante a palestra, mas o objetivo meu aqui na palestra é mostrar o GIMP, não mostrar como fazer uma fotografia. Fazer uma fotografia é outro tema, tá? Então, eu catei pelos corredores ali, já vi que algumas voluntárias estão lá atrás já. Algumas voluntárias com as quais eu quero atender a proposta hoje aqui, que seria a manipulação de um rosto. Tá? Os mesmos efeitos que eu vou usar para manipular esse rosto, eu posso usar para restaurar uma fotografia antiga. E eu aprendi isso tudo buscando informações para corrigir junções para fazer fotos panorâmicas. Quando a gente junta várias fotos, eu comentei isso na palestra que eu dei ontem sobre fotografia panorâmica, tá? Quando a gente junta várias fotografias para compor uma foto panorâmica, podem ocorrer erros de junção entre uma foto e outra. Uma linha pode se separar da mesma continuação da linha na outra foto e com esses efeitos aí a gente consegue juntar, acertar uma coisa que ficou torta e fazer várias coisas. Então vamos lá. Eu não sei se eu consegui pensar no método mais fácil de fazer uma votação aqui. De repente, levanta a mão. Vou mostrar as candidatas aqui primeiro, tá? Depois a gente vota. Uma candidata. Outra candidata. Essa aqui, infelizmente, é do stand ali. Eu acho que ela não vai poder viver. Outra candidata. Esse pessoal está lá atrás, ainda não está. Essas duas eu já reconheci lá atrás. As outras eu não vi ainda. Esse aí está bonito, né? Mas, pô, vocês vão escolher esse, né? Essa também. Acho que essa é a última. É a última. Vamos votar. Quem vota nessa? Ah, a própria. Tá aí. 5, 6. Vai perder, já perdeu. Essa aqui. O pessoal vai votar no cara, né? Essa aqui. Ó, 3. São os amigos dela. Essa aqui. É o pessoal lá atrás. Tem. Essa aqui. Ó, eu fosse vocês, dá minha opinião pessoal. Eu escolheria a de uma mulher, tá? Esse aí, ó, eu não vou conseguir definir melhor o cabelo do cara. Tudo bem. Não tem ruga. Eu não vou tirar a barba, dá muito trabalho. Esse ganhou, né? Alguém nessa aqui? 1, 2. Muito bem, esse ganhou. Seja feita a vossa vontade. Vamos lá. Consigo abrir direto aqui? Abrir com? Não, não tem. Vou fechar então. O rapazão aqui.
Abrir com... Espero que ele já abra no GIMP, que já está aberto. Aí, muito bem. Então eu tenho atalho de teclado para já encaixar ele aqui. Seleção é uma das coisas mais importantes para você usar no GIMP, tá? Eu estou aqui com a seleção retangular ativada. A ferramenta está ativada ali. Eu posso, por exemplo, fazer uma seleção aqui no rosto dele. Vou lá em imagem, cortar para a seleção. Pronto, já reenquadrei minha foto. Em fotografia, o enquadramento é uma das coisas mais importantes. É como você compõe a sua foto. Então você pode tirar uma foto com um ângulo mais aberto e fazer a composição do enquadramento depois, selecionando e cortando a fotografia. Okay? A foto do rosto dele, por exemplo, na minha opinião, fica mais bem encaixada numa fotografia vertical. E eu tirei originalmente na horizontal. Fui ali e mudei. Beleza? Tem várias opções aqui para fazer... Está cortando um pedaço da tela ali. Para fazer por proporção fixa ou por um tamanho fixo, manter só a largura fixa, várias opções aqui que vocês podem explorar. Bom, uma ferramenta muito importante para manipulação de rosto e também para as minhas panorâmicas e para restauração de foto antiga, que eu tenho um camarada ali que quer saber, se chama a ferramenta Clone. Ela é muito amiga da ferramenta Restauração. Eu não sei se essa restauração foi uma boa tradução. Originalmente, o nome dessa ferramenta é Healing. Healing é cura, né? Por isso que o símbolo dela é um band-aid em cima do outro aqui. O carimbo, tá bom, clone. Então eu posso mudar esse brilho aqui, tirar o brilho do charme do rapaz aqui. Com as duas. Vou mostrar primeiro com a restauração. Tá? A restauração é mais pesada. Eu venho aqui e defino o tamanho do meu círculo, tá? Ó, vai ficando maior. Tem um atalho de teclado também, que é abre e fecha colchetes aqui para ir diminuindo ou aumentando. Eu escolho uma coisa maior do que a coisa que eu quero cobrir. Não está dando para ver o pincel aqui? Ah, está aqui. Mas eu escolho o pincel também. Para restauração, a dica que eu dou é use um pincel com borda rígida. Ela vai funcionar melhor. E essa ferramenta, assim como a Clone, ela trabalha com a escolha de uma origem. Então eu vou escolher a origem. E vou aplicar no destino lá. Viu lá? Virou, né? Encaixou de novo, ó, já não aparece o brilho do flash ali. Isso é bom para suavizar a pele das meninas. Tira espinha, tira ruga, tira buraco em foto antiga. Essa healing aí, essa restauração, a melhor definição que eu consegui imaginar para ela... é que ela copia a textura da origem e joga no destino. Tá? Diferente, um pouco diferente da Clone. A Clone copia realmente. Se eu botar a origem, eu tenho que apertar aqui o Ctrl e o botão esquerdo do mouse, aí eu defino a origem. Se eu jogar a origem no destino, ele copia exatamente a origem e joga lá no destino. Tá? Vou desfazer aqui. Se eu jogar a origem aqui, por exemplo, eu posso criar um cíclope aqui. Para isso, essa foto foi boa. E vocês viram que o funcionamento da restauração foi bom ali, né? Ficou suave e imperceptível aquele ajuste que eu fiz. E aqui não. Aqui está nítido ali que o negócio ficou mal encaixado. Para o clone, o melhor é usar um pincel de borda suavizada. Aí você tem três opções aqui de borda suavizada. Esse aqui é com um raio maior de suavização. E vocês vão poder ver, posso dar um zoom aqui, que o encaixe agora vai ser mais suave. Vou deixar ele aqui sem sobrancelha, né? Ficou melhor, concorda? Tá bonito. Quem vota por deixar o olho dele ali? Não? Pô, vocês estavam querendo pegar a foto para zoar? Vocês querem que eu deixe ele bonito ou feio? Quem quer que eu deixe ele mais bonito? Levanta a mão. Quem quer que eu deixe ele mais feio? Ganhou mais feio. Mas vocês de início já optaram pela feiura em vez da beleza, cara. Né? Quer dizer, eu não sei se ele é bonito, né? Pra mim, o homem vai ser feio sempre. Né? Então, no máximo, posso dizer que um cara é pintoso, bonito jamais. Então vamos lá. Vou fazer outra coisa aqui, ó. Vou carregar
a mesma foto como uma camada. Usei um atalho ali, vocês não vão decorar mesmo, tá? Aí aqui o... Ih, não ficou bom. Ele mostra as camadas. Eu carreguei uma foto direto como uma camada. Então eu posso fazer uma camada sumir e outra aparecer. Eu vou desfazer isso. Na verdade, eu vou desfazer tudo, né? Porque eu só tirei o brilho da careca dele. Ué, o que eu fiz de errado aqui? Mais prático, abrir de novo. Quando você vai manipular uma foto, é interessante, às vezes, você botar a original numa camada e a que você está mexendo em outra. Aí você vai, ao longo do tempo, podendo comparar o que você está fazendo. Eu esqueci de fazer isso no início, cortei a foto, aí para encaixar a outra certinho em cima ia dar mais trabalho. Então, vamos fazer de novo aqui a restauração rapidinho. Eu posso, inclusive, ó, não funcionou muito bem a borda suavizada. Funciona melhor a borda rígida. Foi rapidinho, beleza. Eu posso, inclusive, pegar como origem, para comprovar aquilo que eu falei, né? Uma área de cor totalmente diferente e vou usar aqui. Aquela área lá é toda lisa. Então, ó, dá uma lisada na pele dele. Fica com pele bundinha de neném. Ah, não gostei dessa entradinha que tem na cabeça dele ali, ó. Posso dar uma tirada ali, deixar redondinho, perfeito. Bola de boliche. Perfeito. E aí vamos ver como é que está mudando. Ó. Beleza? Quando eu crio outra camada, tem que prestar atenção em que camada está selecionada, senão eu posso estar mexendo na camada errada. Tá? Uma seleção muito interessante, que não tem lá naquela minha página, pode ser feita aqui com uma máscara rápida. Eu ligo ou desligo essa função, e aí eu vou passar a usar um pincel para, tipo, pintar. E o que eu pintar aqui vai ser uma máscara de seleção. Então eu vou selecionar aqui o pincel que não está aparecendo e escolher uma máscara de borda suave para fazer uma seleção. Ops. Deixa eu trocar aqui. Então aqui preto e branco, eu troquei o preto e branco. O que eu pinto de branco vai ser o que vai ficar selecionado. Eu estou entrando aqui na característica de um rosto. Um rosto, em geral, vai ficar mais bonito se algumas regiões ficarem mais definidas e outras menos definidas. A região de olhos e as regiões que tem cabelo, tipo cílios, sobrancelha, o próprio cabelo, né, vão ficar mais legais se tiverem mais definição. Confesso que eu não mexi com barba ainda, então... Rapaz, isso eu faço em geral quando os amigos, o pessoal de família pede, né? E os meninos em geral não me pedem fotos. Ah, faz uma foto aí pro meu porta-retrato. Nenhum menino me pediu ainda não. Tá bom, não vou selecionar muito não, senão a gente perde tempo na palestra. Tá, selecionei isso aqui. E aí vou lá e desligo a máscara rápida. Aquela seleção ali tá feita, tá? Eu posso ir aqui em selecionar de novo e salvar para canal. Ele mudou aqui a abinha, ele foi para a abinha de canais. E isso aqui ficou salvo num canal. Eu posso ir aqui e salvar aqui com o nome, né? Olhos e barba, para depois eu saber. Beleza. Se eu não voltar para cá e selecionar de novo aqui a camada, eu vou estar mexendo naquela camada onde eu salvei a seleção. Tá? Então, isso é uma dica importante. Então tá aqui. Com isso aqui eu vou mostrar para vocês os filtros aqui. Os filtros. Tem uma pancada de filtro. Dependendo de como você instala o GIMP também, tem uns pacotes opcionais, que você pode ampliar muito o leque de filtros disponíveis. Então é uma coisa que vale a pena você despender um tempo, você vai investir um tempo investigando aqui. Pelo nome, o que você não souber, você vai investigando ali, descobrindo o que é e tal, e aí você vai começar a ter o domínio da ferramenta e vai ter um leque de ferramentas maior para trabalhar com o que você estiver fazendo, com panorâmica, com restauração de foto antiga, deixando a pessoa mais bonita, um retrato, uma paisagem,
tirar uma coisa que ficou feia, você às vezes faz enquadramento, tem uma barra de uma construção que ficou aparecendo aqui, você tira aquilo e bota céu em cima. Tem várias coisas que você pode fazer com vários filtros, inclusive efeitos artísticos aqui. Eu vou usar um aqui para dar uma definida melhor, e esse filtro também ele pode ser usado, o nome dele não é nada intuitivo, tá? Máscara de desaguçar. E o que ele vai fazer é dar uma, aumentar a nitidez, estão vendo ali, ó? Na pré-visualização ele já mostra lá, aumenta um pouco a nitidez. Uma foto que às vezes fica suavemente fora de foco, você melhora muito com isso. E a maioria dos filtros tem ajustes aqui na janelinha que se abre do filtro. Nesse aqui especificamente, na minha experiência, né, eu uso os valores padrão aqui e aplico ele uma ou duas vezes em fotografias. Isso já me satisfaz em geral. Eu dei um ok ali, não está aparecendo rodapé aqui. Acho que eu vou diminuir essa tela. Ah, acho que ele está com a resolução da tela toda. Continua não aparecendo as coisas aqui. Pronto, tudo aparece agora. Eu vou aplicar ele de novo, tá? Ah, tá aparecendo aqui. Apliquei duas vezes. Vou desfazer a seleção. Tem um atalho de teclado bom aqui que é o Tab, que ele habilita e desabilita essas janelas auxiliares. Isso é bom quando você quer ver mais coisa na tela, nesse caso aqui. Então, vamos dar uma comparada se isso melhorou ou não. Vamos ver. Ó, antes, depois. Melhorou, né? E ficou discreto. A pele dele continua bacana. Aí ele estava com uma espinhazinha aqui e tal. Vou usar o clone agora para variar. Já mostrei que a restauração funciona ali. No clone eu tenho que dar mais atenção à escolha da origem. Né? Então vou escolher um lugar em geral perto de onde eu estou copiando. Tá? Pô, mas vocês votaram para deixar ele mais feio, eu estou deixando mais bonito. Né? Vamos resolver. Vamos resolver. Eu não parei para perceber se tem mais meninas ou meninos na plateia. Que as meninas vão querer depois deixar suas próprias fotos mais bonitas, né? É. Então vou usar um aqui que pode ser usado tanto para o bem quanto para o mal. Vamos ver. Seleção, como eu já comentei, é uma das coisas fundamentais para você manipular uma imagem. Vou usar agora uma nova seleção que eu não tinha usado aqui, que é a seleção livre, tá? Que você pode tanto arrastar e sair selecionando aqui, como soltar e ir fazendo um polígono, tá? Então eu vou selecionar aqui, vamos ver, uma orelha. Deixa eu ver. Essa seleção ficou rígida, tá? Deixa eu ver como é que eu vou mostrar que ela está rígida aqui, ó. Pintei ela, então ficou rígida. Eu posso vir aqui. E muitas vezes é legal fazer isso, e enevoar aquela seleção. Isso eu vou deixar a borda dela suave. E aqui eu escolho por quantos pixels eu quero enevoar essa seleção. Muitas vezes eu escolho isso comparando com a minha régua aqui, ó. Essa linha está aqui, se eu quiser suavizar mais ou menos daqui até aqui, eu vou ver, ó, daqui até aqui tem 500 pixels. Então daqui até aqui tem 100. Então uns 150 aqui deve estar bom. Você pode chutar. Manda fazer. E depois dá uma conferida. Ops. Ficou suavizado, né? Eu pintei a seleção de novo. Desfiz aqui com Ctrl Z. Beleza. Vamos lá. Esse aqui é um efeito que, em geral, quando eu estou fazendo uma menina para ficar mais bonita, eu dou uma acertadinha em proporções de olhos, de nariz, afinadinha no nariz, às vezes está meio de lado, tem um negocinho aqui, tira um pouquinho, né? Um ossinho aqui que para o homem não tem muito problema, mas para a menina às vezes acham feio. Essas coisas de padrão de beleza, né? Saco.
E vou mostrar aqui a deformação interativa. Ele abre essa janelinha. Tô maximizando, está ficando ruim. E ela faz várias coisas aqui. Ela move, aumenta e tal, uma área que você vai mexer. E você define o raio de deformação, como se fosse um círculo ali, que eu vou... Está vendo que apareceu uma pontinha ali? Não é aquilo que eu quero fazer. Eu vou aumentar esse raio aqui. 20 pixels está pouco. Vamos ver. Ó. Vou fazer o Spock. Dentro dos padrões de beleza do mercado, por exemplo, o rosto de mulher é mais afinado, a bochecha um pouquinho maior. O colega quer perguntar aqui? Tem que ter um microfone para aparecer no vídeo. Cadê o pessoal? O pessoal está descansado, ninguém está perguntando, o pessoal não está gostando da palestra. Então eu vou fazendo aqui o que eu quiser. Eu tenho uma grande vantagem aqui que o fundo está fora de foco. Né? Quando isso não é possível, eu posso usar depois um clone para copiar um pedaço de um lado aqui para o outro e restaurar o fundo. Tá? Vamos lá. Quando tira uma foto muito próxima de uma pessoa, ela dá uma deformada por causa da curvatura da lente. Depende da lente. É, se for tá. Muito acentuada. Nessa ferramenta eu posso corrigir na foto? Pode, mas esse software e muitos editores avançados tem uma coisa específica para a distorção da lente. É, no Photoshop eu sei. É, no GIMP que eu ainda não... No GIMP tem também. Se puder depois dar uma... Tá, não sei aonde lá. Vou ver se eu acho, mas tem. Eu uso pouco isso, porque em geral eu faço isso no Hugging, que faz as panorâmicas que... Hugging, eu dei a palestra ontem, tu perdeu, tá vendo? O Hugging vai reconhecer a lente, você vai dar tantos milímetros da lente e tal, você vai dizer que você quer, se você quer a saída retilinear ou estereográfica, bababá, ele corrige perspectiva e tal. Você tira foto de um prédio de baixo, ele deixa retinho. H-U-G-I-N. Então, o Spock, se eu quiser fazer uma ponta mais fina, eu tenho que diminuir o diâmetro do círculozinho que eu estou usando lá, né? Aí eu vou começar a afinar mais a pontinha lá. Tá? Às vezes o cara tem o nariz torto, que nem eu, dá para dar uma acertadinha. Que a simetria também está dentro dos padrões de beleza, né? Ó. Faltou outra, né? Vou fazer não para a gente poder ver mais coisas. Como é que faz isso? Vou perguntar. Então vamos ver o que eu não falei aqui ainda. Seleção, taranana, cores. Fala um pouquinho de cores. Essas curvas aqui, né? Ah, deixa eu mostrar antes outra coisa aqui. Às vezes você tira uma foto, ela fica muito escura, muito clara, tal. Ah, perdi essa foto, está escurona, não vou botar no meu Face lá. Tal. Bota, vem aqui e dá uma acertada. Tem um automático aqui que não deve ter muito efeito nessa foto, vamos ver, porque em geral isso vai funcionar para acertar uma foto que está muito ruim. E é um automático que nem sempre funciona também, porque o objetivo dele não é acertar a cor da foto, ou brilho e contraste, que era o que eu ia falar com outra ferramenta lá. Mas às vezes ele acerta. Chama equilíbrio de branco. Equilíbrio de branco é uma coisa que vai tentar deixar o que era branco na cena real, branco na foto. Se a cena real não tinha brancos, ele pode ter dificuldade de fazer isso e pode estragar um pouco a foto, pode esverdear, amarelar, alguma coisa. Vamos ver o que ele fez. Mudou um pouquinho. Eu diria que o melhor que ele fez aí foi deixar o preto mais preto. Isso está lá no... Deixa eu ver... Na pagininha lá tem um exemplo disso aí. Tem várias coisas que eu já mostrei aqui. De acerto de cor, ó, uma foto como era originalmente. Aqui, ó, essa aqui era essa foto original acertada com esse efeito que eu apliquei agora. Tá vendo? Quanto mais resolução sua máquina tiver e tudo mais, mais sucesso você vai ter nesse ajuste. Né? Uma câmera de celular com pouca resolução, a qualidade da câmera já não é muito boa. A resolução dela é pequena, a manipulação que você vai conseguir depois é menos flexível. E tem outros ajustes que eu posso fazer aqui também. Eu gosto de fazer muito na mão usando essas curvas aqui. Então, para cima aqui eu vou clarear, para baixo eu vou escurecer, para cima
e para cá. Eu vou clarear com mais contraste, para cima e para a esquerda aqui, eu vou clarear com menos contraste. E eu vou vendo o resultado de imediato. Isso aqui não tem certo e errado, é a preferência de cada um, é o objetivo daquela foto. Se eu quisesse que ele fosse o de mãozinho aqui, igual da minha camiseta, tá melhor para cá, né? Devia ter feito o beast aqui do FreeBSD. Certo? Eu gosto mais desse efeito de curvas aqui do que é mais natural as pessoas utilizarem, que é aqui brilho e contraste. Eu acho o resultado que eu obtenho com aquele lá melhor. Em geral, quando você aumenta muito o brilho, você acaba tendo que mexer um pouquinho no contraste, a não ser que a foto tivesse só com brilho errado, uma coisa assim. Cores. Aí eu não gostei muito da cor da minha foto, eu quero fazer uma coisa mais artística. O mais artístico você vai conseguir aqui no Matiz. Para fazer uma coisa real no Matiz, você vai ter que mexer muito pouco, porque ele altera muito as cores. Qualquer tequinho que você dá aqui, já muda muito as cores. Por isso que eu disse que é uma coisa mais artística. Eu acho que ele comeu a azeitona da empada que fez mal. Ficou legal, hein, cara? Gostei desse aí. Uma coisa mais útil nesse menu aqui, que eu uso muitas vezes, que eu mexo mais com coisa real do que com coisa artística, é tirar um pouco a saturação, que é deixar a foto com a cor menos viva. Se eu voltar aqui para o zero, voltar tudo para o original. A foto estava com as cores relativamente vivas, né? De repente a pele dele está muito verde, ou muito vermelha. Eu quero tirar um pouquinho para ficar mais natural. Vou vendo ali, está passando aqui, ficou um pouco mais natural. E aí a gente já está no filigrana realmente da perfeição, né? Vou deixar assim, gostei assim. Outra seleção muito legal, essa aqui é a irmã dessa, tá? Essa aqui é por cor. Vou mostrar só aqui que eu não vou usar de fato. Seleção por cor, eu vou clicar aqui, ele vai usar um limiar aqui para escolher 15, qualquer coisa, 15% ou qualquer coisa aí de variação, as cores mais próximas da cor sobre a qual eu clicar. Na imagem toda, tá? Então, se tiver outra coisa azul ali, ele vai selecionar. Eu cliquei aqui e ele selecionou a parte aqui também que está distante. Se aumentar o limiar, ele vai selecionar provavelmente esse pedacinho aqui e esse aqui também. Ó, ele selecionou aqui, aqui e alguma coisa que ele achou de azul aqui também. Em algumas situações isso pode ser útil. Se eu selecionar aqui no preto, selecionei tudo que é preto. Outra coisa que funciona para todas as seleções é você adicionar mais coisas daquela seleção ou subtrair coisas daquela seleção. Se eu clicar aqui, por exemplo, com a tecla Shift apertada, mudou até o ponteiro do mouse. Ele vai, bota um maisinho lá do lado do mouse e eu vou somar ao que já estava selecionado. Então, continuou preto e veio agora o azul. Tá? Vou desfazer a seleção toda e mostrar essa aqui que era a que eu queria. Ela é parecida, tá? Ela é por cor, também usa limiar. Só que ela só seleciona o que está dentro daquele limiar encostado naquele pixel que eu cliquei. Ele chama isso de seleção contígua. Termo mais rebuscado, né? Seleciona uma região contígua com base em cores similares. Então, se eu quiser selecionar a pele dele, e era o que eu queria aqui, eu clico aqui, ó, seleciono aquele pedaço ali. Eu posso aumentar o limiar, que pode ser uma armadilha, né? Ou posso simplesmente ir somando aquilo que eu já selecionei em outros pontos da foto. Então, meu objetivo aqui é selecionar a pele dele. Talvez fosse melhor aumentar um pouquinho o limiar. Ó, já foi demais ali, de repente, né? Queria fazer um duende verde aqui. Estou selecionando a pele dele para isso. Poderia fazer assim, poderia fazer com aquela, né, máscara rápida. Acho que normalmente eu preferiria a máscara rápida, mas estou querendo mostrar coisas diferentes para vocês aqui. E outra coisa diferente que tem também, já mostrei essa aqui, ela teve um problema ali, né? Eu posso pegar a seleção livre ali e subtrair, enfatizando o que eu falei. Isso serve para qualquer seleção. Subtrair e adicionar seleções, eu posso misturar seleções diferentes
para ir adicionando e subtraindo a qualquer momento. Tá? Então, vou, ó, cliquei com Ctrl aqui, aí fico menos ali. Com Shift, fico mais. Tá? Então, eu vou tirar um pedacinho aqui da seleção que não me interessa. Ele extravasou ali e extravasou aqui também. E posso ir somando ali com outras seleções, se eu quiser. Ah, seleção elíptica. Vou somar aqui. Somar aqui. Somar aqui. Está relativamente selecionado já. Para fazer o que eu quero fazer, eu vou dar uma enevoada. Vou manter aquele 150 lá, ver se dá certo. Eu teria várias opções para fazer o que eu quero fazer. Eu quero transformar ele no duende verde, quero mudar a cor da pele dele. Posso mexer naquele matiz. Muitas das coisas que a gente faz aqui no GIMP tem vários caminhos para você chegar no resultado. Tá? Esse é um caso. Então eu posso mexer lá nas cores e mudar a cor. Matiz, por exemplo. Chegando no verde. Ó. Duende verde. Não ficou muito bom. Faltou coisa ali para selecionar, né? Deixa eu dar uma melhorada nessa seleção, então. A seleção, essa aqui, ó, ela já pode enevoar as bordas direto. Só que aí ela vai ter um limite de 100. Lá em selecionar enevoar, eu não tenho limite. Eu boto 3 mil pixels ali, o tamanho da foto toda. Tá? Então, à medida que eu for selecionando aqui, ele já vai selecionar com a borda suavizada. À medida que eu for acrescentando mais seleção aqui. Está suavizado. Vou fazer outro caminho agora aqui. Ó. As camadas, a gente pode criar uma camada a qualquer momento. Aí ele pergunta o nome da camada, o tamanho, é o tamanho normal da imagem. Se ela vai ser transparente, branca, você vai usar a cor de fundo ou a cor de frente aqui, que estão definidas nesse lugarzinho aqui. Vou selecionar uma camada transparente. Beleza. A seleção se mantém. O que eu vou fazer com essa seleção vai ser aplicado à camada que está selecionada. Tá? Então vou mudar a cor aqui. Vou pegar um verdinho aqui, ó. Aqui é red, green, blue, né? Vermelho, verde e azul. Vou diminuir o azul, ela estava com branco. Diminuir o vermelho. Pegar um verdinho aqui, bom para duende. Verde duende, beleza. Vou selecionar o baldinho, ó, ferramenta de preenchimento. E vou mandar ele preencher toda a seleção. Eu estou na camada transparente. Vou lá e pimba. Transparente. Pintei o que estava selecionado na camada transparente. E aqui eu tenho modo de aplicação dessa camada sobre as outras. Então tem várias coisas que eu posso usar aqui. Isso também é legal de experimentar para ter uma noção do que acontece. Apesar de que algumas, mesmo experimentando, você só vai ver na hora H mesmo. Porque o que acontece numa imagem, não necessariamente você vai conseguir prever em outra. Você vai ter que entender do que acontece quando você adiciona uma cor com a outra, dependendo da cor e tal, para subtrair, para fazer diferença e tal. Mas tem alguns mais tranquilos. Eu quero o... Acho que é sobrepor. Não sei se eu estou acostumado com o inglês aqui. Sobrepor. Beleza. Deu uma esverdeada nele, né? Eu posso regular aqui a opacidade daquela camada. E aí eu vou regular quanto aquilo está sobrepondo. Tá? Posso botar outra camada para aumentar o efeito disso. E aí, depois que eu estiver satisfeito, eu posso, por exemplo, combinar a camada aqui. Só que se isso ainda é uma opção, eu posso deixar aqui. Na hora que eu salvar, se eu salvar como JPEG, ele já vai achatar aquelas camadas lá para gerar a imagem final. Tá? Então, deixa eu ver mais aqui. Cores, clones, restauração, enevoar, salvar para canal, máscara rápida. Bezier, não falei da seleção de Bezier ainda. Dinâmico, idioma, Paraná. Vamos lá, posso tirar essa camada aqui, ó. Esse olhinho aqui ativa ou desativa uma camada. O colega perguntou ali da lente, né? Deixa eu ver se eu acho aqui.
antes do Bézier. Está nos filtros. Distorções, distorção de lente. Isso, só que está na camada do Duende Verde, não vai dar para ver nada aqui. Filtros, exibir novamente distorção de lente. E para você mexer na borda é aqui. Tá? Ele não mostra a foto toda ali? Você vai mexendo na borda aqui, ele vai distorcendo a lente ali, o olho de peixe, você dá uma acertada ali e tal. Confesso que eu nunca usei isso aqui, mas já sei que existe aí. Então vamos lá, uma seleção interessante para vários objetivos, eu poderia ter, por exemplo, aqui tentar tirar a barba dele usando a careca. Olha aqui, que legal, né? Botar a careca dele para baixo. E aí eu vou mostrar uma seleção que eu não mostrei ainda. Essa aqui, ó. Chama, como é que eles chamam aqui? Vetores. Ah, tá. Esses vetores acho que foram criados por um cara que o sobrenome devia ser Bézier, alguma coisa assim. Eu me acostumei com esse nome. Então eu vou marcar pontos. Deixa eu ver. Vou tirar o pinguim da jogada. 2, 3. E vou fechar aqui, ó. Aperto Ctrl, aí ele vai juntar o último ponto com aquele primeiro ali, tá? E aí eu tenho vetores. Eu clico aqui e começo a mexer com esses vetores. E vou tentar aqui encaixar... Ops, o que ficou aquele ali? Ah, o outro está escondido aqui. Não. Como é que eu chego nesse aqui? Não estou conseguindo. Ah, que maldito. Ele vai me permitir uma seleção muito adequada para limites curvos. Que é o caso da careca do nosso grandíssimo voluntário aqui, nobríssimo voluntário. Beleza, está razoável, talvez aqui eu deva contar com mais. E aí eu vou mostrar várias coisas que eu não mostrei ainda. Aqui, a curva de Bézier, seleção a partir do vetor, pronto, selecionou aquilo ali. E esse vetor vai ficar salvo aqui. Eu também consigo restaurar aquilo ali depois. Tipo assim, não preciso me preocupar em salvar essa seleção para canal, como eu fiz daquela outra vez lá. Essa aqui já vai ficar salva nos vetores. A qualquer momento eu consigo pegar esse vetor e mandar ele gerar a seleção. Acho que é aqui. Transforma o vetor em seleção. Então, o famigerado copiar, colar. O copiar, olha lá, ó, desfiz o copiar. Agora eu vou ativar ele de novo. Ctrl-C. Atalho dinâmico. Ctrl-C, copiei. Deixa eu voltar para minhas camadas aqui. Copiei na camada certa, foi. Ctrl-V. Ele joga aquela seleção ali como uma seleção flutuante. Sempre que você faz uma colagem aqui, que você cola um elemento, ele joga como uma seleção flutuante. Isso aqui é a ferramenta de mover, movimento. Então eu posso pegar aquilo ali e mover, certo? Não basta, né? Tem a ferramenta aqui, ó, de espelhar. Que eu preciso, aí com alguma tecla aqui ele muda o... Com a tecla Ctrl ele muda a direção do espelhamento, tá? De horizontal para vertical. Beleza. Volto para a ferramenta de movimentação. E tamo lá. Tá vendo que não é tão simples, né? Por isso que eu falei que não ia tirar barba uma hora lá. Eu teria que tirar a barba disso tudo aqui... É possível, tá? Mas ia dar um trabalho danado aqui. O fundo embaçado ia facilitar aqui, mas eu ia ter que criar pescoço para ele, que não tem aqui, restaurar essa área aqui, ou então pego de uma outra imagem um cachecol e meto aqui. De qualquer maneira, tem outras coisas que eu posso fazer aqui para mostrar para vocês outras coisas interessantes, que eu posso rodar isso aqui, né? Ops, quando eu cliquei lá ali. Posso rodar, para dar uma encaixadinha melhor. Aí que você efetiva lá, ele roda. Posso usar de novo aquele filtro de deformação interativa, né? E aí espremer um pouquinho ali.
mas nesse caso aqui não seria a melhor opção. Mas eu poderia tentar juntar as bordas ali para encaixar melhor no rosto, tá? A melhor opção aqui, eu acho que é essa aqui. Cadê? Eu sei o atalho dela, mas quero mostrar para vocês. Perspectiva. Acho que é Shift P o atalho dela. Eu clico ali e eu posso mexer nos vértices disso aqui independentemente. E aí eu vou mudando a perspectiva daquela seleção. Acho que já está relativamente no lugar. Tá? E aí, pô, selecionei muito, está tapando a boca dele. O que, que eu faço? Clico com o botão direito aqui e mando aquela seleção flutuante, que foi o que eu colei, para uma nova camada. Pronto, virou uma nova camada. Para eu ter mais liberdade, eu boto já a camada para o tamanho da imagem, senão eu vou ficar restrito a esse pontilhado amarelo e preto aqui. Tá? Em geral, eu boto um atalho aqui, porque eu uso isso toda hora. O meu atalho para esse é Ctrl L. Pronto, está uma camada lá. Então eu tenho liberdade aqui de fazer outras coisas. Outra ferramenta legal, borracha. A borracha trabalha com pincéis. Para ela é legal um pincel, para esse caso aqui, de borda suave. E do mesmo jeito que eu fiz com as outras lá, eu altero o tamanho da borracha. Então, ó, está crescendo ali. E aí eu começo a trabalhar aqui, apagando um pouquinho o que me interessa. Deixar só o bigodinho aí, né? Tá melhorando. Eu poderia dar um ajustezinho de cor depois nisso aqui. Aqui eu precisaria de mais um pouquinho de material. Poderia copiar depois disso aqui para cima. Pego um clone aqui, por exemplo. Obrigado. E aí, para fazer essas coisas, restaurar foto antiga, fotografia panorâmica, retrato, que é o que eu estou fazendo aqui, zoação, tem que ter paciência, né? Para ficar bom, tem que ter um bocadinho de paciência. Mas dá para fazer, né? Está melhorando. Na palestra aqui, foge do objetivo que é mais didático, né? Mostrar que é possível. Tem uma outra distorção também que poderia ter sido usada para isso, que essa aqui, transformação de gaiola, foi uma novidade do GIMP 2.8 alguma coisa, eu acho. Tá? Que você faz uma gaiola do formato que quiser. É uma ferramenta que você vai usar para distorcer a coisa depois. Tá? É, vou refazer, peraí. Ela é muito trabalhosa, ela quer muito processamento essa ferramenta. Então eu vou fazendo uma coisinha menor aqui para complementar o Spock. Né? Lembrei agora que eu estou fazendo na camada errada. E aí eu pego os vértices que eu criei, eu tive liberdade de criar esses vértices. Na hora que eu estou criando esses vértices eu tenho que pensar no que eu vou querer fazer, que pontos eu vou querer distorcer. E depois eu vou puxando um vértice de cada vez. Ops, peraí. Acho que eu tinha que ter clicado Enter ali antes. Bom, acabei de perceber que eu não lembro como é que usa essa ferramenta. Dá, é uma boa também. Bom, essa ferramenta faz isso. Eu lembro que eu usei ela uma ou duas vezes e tive que pesquisar no Google como é que fazia para daqui começar a fazer a distorção da gaiola. Tinha um atalho, um Enter, alguma coisa aqui que eu não estou lembrando o que, que é. E ela vai ser parecida com aquela deformação interativa que eu usei lá dos filtros, só que ela é um pouco mais flexível. Você mexe de uma maneira diferente. Aquela lá você tem um raio para acertar, nem sempre esse raio é do tamanho adequado para o que você quer fazer em termos de distorção. Eu poderia espelhar... Ih, rapaz, ferrou tudo aqui, deu pau. Muito bom, hein? Vai ver que eu mandei ela fazer alguma coisa e ele está pensando, né?
Bom, eu poderia espelhar também, tá? Como eu fiz ali com a careca para fazer o queixo. Eu poderia pegar outra orelha e jogar para o outro lado. Teria talvez um problema de perspectiva ali de não ficar muito real, porque ele está com a cabeça um pouco inclinada, essa orelha vai ficar maior, mas eu poderia achatar ela depois, na deformação interativa ou na distorção de perspectiva ali. Vai para o outro lado. E infelizmente, se esse pau se mantiver aí, eu não vou ter a foto dele para salvar. É, o GIMP está pegando 100% de CPU aqui. Eu vou esperar então. Bom, falta 5 minutos. Alguém tem mais alguma pergunta, dúvida, curiosidade, lamúrias, lamentações, críticas, sugestões? Alguém? Alguém? Escolhi uma, escolhi duas, escolhi três. Muito obrigado. Ah, voltou. Voltou, mas eu vou só salvar aqui. Obrigado.